paixão. A Praça Pedro II já não é a mesma, mas quase meio século depois do primeiro encontro, parece que o tempo não passou para Ronald e Graça e imaginar que era um sábado de carnaval. Seu Ronald saiu para comprar adereços para o bloco de carnaval que participava. Encontrou Gracinha com amigos. Eu então me aproximei para falar do que nós íamos fazer e começou aí aquele primeiro lampejo, aquele primeiro flerte. Daquele carnaval de 1964, o compromisso foi firmado no altar quase 5 anos depois. Um amor que gerou 3 filhos, netos e uma união sólida. Para quem diria que namoro de carnaval não dura... Eu até fiquei preocupado com essa afirmativa, porque o meu já está com 44 anos. O bom humor é só um dos temperos para o relacionamento de 44 anos. Eu acho que hoje nós somos verdadeiramente cúmplices. Eu acho que é uma coisa assim muito gostosa. Compromissos comemorados a cada data importante. Eu tenho tanto pra te falar. Amor e simpatia que encantaram a banda Vale do Até. O casal participou de uma promoção da banda, a foto mais curtida numa rede social. Eles ficaram com o 3º lugar, mas foram premiados com uma serenata em casa. Agora, postada na internet para todo mundo se emocionar. Porque todo mundo precisa de alguém.